E aí galera Matera, beleza? Aqui é o Tchono, Survival. Então pessoal, estamos aí, meu irmão aqui. Estamos fazendo uma exploração aqui em cima, aqui nas montanhas, no morro aqui, na minha cidade. E como que deu enchente, eu não pude mais ir lá para a próxima Orelha, lugar mais baixo. Então estamos se aventurando aqui em cima das montanhas. Olha o subidão aqui pessoal, cheio de pedra, e vamos continuar. Perdi o boné ali. É bonito aqui. Então meus amigos, nós já chegamos aqui no local que eu tinha olhado no Google Earth, local desconhecido pessoal, já estamos aqui uns 10 minutos parado, pode ver aqui ó, já tem vestígio da humanidade, olha que essa coisa antiga que eu achei aqui, meus amigos, não sei dizer o que que é, parece que tem uma espécie de sanfona, como se fosse usado, olha, para plantar ou para espantar abelha. Logo em seguida vou mostrar o que tem aqui. Então meus amigos, se vocês souberem o que é isso aqui, deixa nos comentários. Isso aqui é um tecido, parece tecido, não? Alguma outra coisa assim, bem resistente. Aqui ó, tem a lobinha aqui do lado ajudando eu a analisar aqui o produto. O que é esse equipamento aqui, pessoal? Se vocês souberem, deixa aí nos comentários aqui ó. Muito antigo, vou deixar ali. No local ó, uma junção aqui ó. Parece que isso aí é daqui pro lado de cá. Então vamos dar mais uma olhada aqui, rapaziada. Ali ó, umas caixas de abelha. Não acredito. Olhei no Google Art pensando que tinha alguma coisa diferente aqui nesse local, porque eu vi alguns quadradinhos, dá pra ver. E olha o que que é. Caixa de abelha. E ainda, se vocês verem bem, tem abelha voando ali na frente. Eu não vou me arriscar. Aqui tem uma lagoazinha aqui, pessoal. Possivelmente onde que o cara vem pegar água. Não sei pra que ele dá, tem umas bananeiras ali. Eu não vou passar daqui pra não me arriscar pra passar perto dessa caixa da abelha. Deve ter umas 6, 7. Eu vou dar volta aqui por cima, nós estamos parados ali. E vamos dar uma olhada por lá pra ver se é local melhor aqui. Segundo o morador falou aqui, diz que aqui tinha uma casa abandonada, mas só que foi destruída há anos. Quero ver se tem algum vestígio dessa casa ali. E ver se tem alguma coisa a mais pra nós poder aproveitar. Será que isso aqui fazia parte daquela coisa que está lá embaixo, lá? Parece um assoprador de fumaça ou alguma coisa assim. Só olhando, pessoal. Olha aqui, ó. Tem uma caixa de abelha ali e lá. E aquela caixa de abelha lá embaixo que eu não quis passar. Vamos dar uma olhada aqui, rapaziada. Olha aqui, tô em cima no morro, pessoal. Ó, não tem mais nada para lá, quase. Bom, essa aqui eu olhei, não tem abelha. Ainda bem, senão eu não ia chegar perto, ó.
vestígio aqui. Ali a lenha escondida. Só lá, tem um pilar lá em cima, lá, ó, de cerca, como se tivesse um coisa de casa. Não dá pra ir lá? Tem abelha naquela caixa, então não vou arriscar ir lá. Vamos dar uma explorada aqui, pessoal. Foi esse lugar aqui que eu vi no Google, onde tinha esse espinheiro aqui. Esse local aberto, então o reflexo que eu vi, alguns foi desse zinco, então, dessas caixas da abelha. Então, nossa, nem sabia que tinha isso aqui, aqui nas bananeiras. Tem que ter cuidado aqui, rapaziada. Cobra, aranha. Então é isso aí, meus amigos. Tô aqui nesse lugar escondido, nem sabia que tinha. Vim aqui nessa terra aqui e achei. Olha as bananeiras. Então, pessoal, vou dar mais uma olhada aqui ao redor, ver se eu vejo algum pilar, alguma coisa aqui de uma casa antiga. Como falaram que é de madeira, com certeza tudo era de madeira, então, né? Então, capaz de não ter nenhum vestígio. Tem um frasco de mata inseto aqui. Como assim? Deixa eu ver o ano. E pessoal, tá escrito embaixo. Vale até mês 9 de 2018, parece. Ah, então não é tanto. Aqui onde que tá o pilar que eu falei, meus amigos. Como se tivesse uma cerca aqui, né? Ué. Aqui. Então, meus amigos, se tivesse alguma construção, estaria escondido no meio desse mato fechado, acredito que não. Era aqui então, pessoal, olha essa torre aqui. Esse é o fundo de uma casa, alguma, você pode ver prego. Tem material aqui solto. Então, pessoal, possivelmente aqui tinha uma casa, nesse local aqui. Imagina como devia ser aqui, bem isoladão, tem ninguém por perto. Suspeito isso aqui, rapaziada. Só aqui tem um pé de chuchu. Infelizmente não tem nenhum chuchu. Meu irmão mandou pegar a grelha que nós vamos fazer um churrasco aí agora. Então, pessoal, tô dando uma olhada aqui essas árvores aqui de uva da China, que eles chamam lá. Tá muito nova. Tá alta, mas tá nova. Lá tem aquela caixa de abelha, aí eu não vou arriscar. Mas aqui parece bem próprio um local onde podia ter uma casa, bem ali no meio. Mas não encontrei nenhum vestígio. Principalmente como o cara falou, era muito antigo, ela era de madeira até a estrutura. Mas com certeza eu ia achar o local limpo. E é mesmo, esse é o local que eu vi no Google Earth. Então é isso aí, pessoal, vamos ali preparar ali um churrasquinho aí agora. Ficar mais algumas horas aí, depois voltamos a conversar. Então aqui encontrei algumas lenha picada, possivelmente um facão, parece que cortaram com motosserra. Isso aqui é uma parte de um fogão a gás, não pode? Fogão a lenha, acredito que não. Mas parece ser bem uma parte do fundo do forno de um fogão a gás. Com certeza. Dificilmente eu queria levar também um pedaço de telha, como achei vários pedacinhos em cima das coisas. Lá também o zinco. O fogo tá bom ali. Já aproveitei aqui o fundo do fogão a gás. Já levei uma grelha de casa ali, que era o fundo de uma grelha de fogão a gás. Mesmo, como pode em comparação com isso aqui? Eu cortei no meio. Já usei, mas ó, tá assando aí, ó. Então é isso aí, meus amigos. Já vamos terminando a nossa exploração aqui. Onde que era para ter uma casa de madeira, só que depois de muitos anos não sobrou nada. Só encontramos uns pedaços de zinco, algumas madeiras aí suspeitas. Então é isso aí, meus amigos. Se vocês gostaram, não esqueça de se inscrever, deixar seu like e comentar o vídeo. Aqui é o Survival Channel, um forte abraço, valeu!